Festas e Eventos TV é um oferecimento de Espacio Bianco, locação de trajes para festas, casamentos e formaturas. Rua Euclides da Cunha, 743, Jardim dos Estados, 99203-7211. Quer ficar linda, quer ficar maravilhosa? Vá para Top Laser, dá uma olhada nesses tratamentos. Com ótima localização e atendimento profissional, as clínicas da Top Laser estão posicionadas em pontos estratégicos da cidade, sem contar seu espaço moderno que conquista suas clientes com serviços estéticos de alta qualidade e resultados garantidos. Primeiramente, assim, foi muito bom ter vindo para Campo Grande, principalmente no Shopping Campo Grande. É uma facilidade muito boa por estar nesse espaço aqui, principalmente agora que já está chegando o verão. Os procedimentos, assim, são incríveis mesmo. Eu já era cliente, agora muito mais, e super recomendo. Sempre em busca dos últimos avanços tecnológicos lançados na área de estética, a Top Laser está com dois tratamentos novos que visam ajudar na flacidez e na diminuição da gordura localizada. Vênus, ele é um tratamento que a principal função dele é para flacidez, flacidez cutânea de pele. Ele ajuda com a estimulação de novas fibras de colágeno, angiogênese, proliferação dos fibroblastos. Ele é indicado para pessoas que obtiveram grande perca de gordura e ficou flácido, com a pele flácida, para pessoas pós-gestação, para pessoas que já têm tendência à flacidez hereditária, para qualquer pessoa que tenha a pele, né, flácida. O VelaShape, ele combina pressão negativa, infravermelho e a radiofrequência também. Ele trata principalmente a gordura localizada, ele modela o corpo, silhueta, melhora o aspecto da celulite e acaba que com a radiofrequência ele também ajuda na flacidez. Eles são três tratamentos combinados em um aparelho só. Ele é indicado para pessoas que procuram melhorar o contorno do corpo, pessoas que estão incomodadas com aquela gordurinha localizada na região do flancos, da barriga, celulite no bumbum, abaixo do bumbum na bananinha. É indicado para pessoas que querem chegar no verão lindas e poder pôr o biquíni sem culpa. Para as clientes da Top Laser, que já experimentaram um novo tratamento, elas testaram e aprovaram o aparelho após poucas sessões. Eu gosto bastante por ser uma localidade próxima ao meu trabalho e eu gosto muito das profissionais, porque os horários são flexíveis e elas são muito gente boa. E como procedimento, ele é sobre para ajudar na queima de gordura, já minha segunda sessão eu tô vendo bastante resultado. Eu faço VelaShape. Tô gostando bastante, porque final do ano tá aí, né, gente? Pôr biquíni, ficar gatona. É a Top Laser, deixando você cada dia muito mais bonita. E eu te encontro num próximo vídeo aqui no canal Festas e Eventos TV. Até lá!